Olá, Rose. Como está se sentindo hoje? O que pode me dizer sobre a pessoa nessa fotografia? É o Theo, não é? Teu noivo? O que se lembra de quando essa fotografia foi tirada? Com certeza lembra de algo. Era seu aniversário, não era? Desculpe, ia deixar você dormir. Tudo bem. Há quanto tempo eu tô dormindo? Pouco mais de 1 hora. Quer que eu dirija um pouco? Não, está tudo bem. Já estamos quase lá. Parecia que estava precisando descansar. Eu tô horrível. Você não está cansada. Você está cansada, só isso. Ei, eu ia te dar isso mais tarde, mas não podia esperar. Achei que a gente tinha combinado não se incomodar esse ano. Eu sei, eu não pude evitar. Mas eu não comprei nada pra você. Tudo bem. Acho que quando abrir vai ver que é um presente meu pra você. Bem seu tipo, né? Eu sei, sou terrível, não sou? É melhor você usar isso enquanto couber, ok? Quando exatamente você espera que eu use isso? Ah, sabe, o de sempre. Reuniões familiares, batizados, casamentos, funerais, esse tipo de coisa. É lindo. Achei que você poderia usá-lo por alguns meses, pelo menos. Vamos lá. Oh. Jesus Cristo, Rose, que diabos você está fazendo? Desculpa. Achei que eu tinha visto algo na estrada. Não há nada. Havia algo no meio da estrada, eu tenho certeza que eu vi. Você está bem? Eu estou bem. Tem certeza? Se não estiver se sentindo bem, nós podemos dar a volta e voltar para a cidade agora mesmo. Ninguém sentirá nossa falta. Theo, eu estou bem. Só continue dirigindo, vamos sair do meio da estrada, tá? Olha, eu quero que o nosso final de semana seja espetacular. Só eu e você. Quero ter 4 dias com você, sem interrupção e relaxamento. Quem era? Era a Emma. Eu disse a ela que ligaria quando a gente chegasse. Você sabe como ela é. Sim, então... Por que você não atendeu? Porque cortou na hora que eu fui atender. Mas tudo bem, eu mando uma mensagem quando a gente chegar no camping. De qualquer forma, o sinal aqui tá péssimo. Tem certeza que está bem? Eu tô bem, sim. Honestamente. Você sabe que eu te amo, não é? Também te amo. Vamos? Vamos apenas chegar no camping antes que escureça muito. Ok. Próxima parada, o paraíso. Por que a gente parou aqui? Isso não é um camping. Esse é o nosso próprio camping. Você tá brincando, né? Isso é um estacionamento. Ok. Este estacionamento tem a melhor vista da Grã-Bretanha. Aí você disse que a gente já tá num camping decente, né? Ah, sim, bem. Pensei que isso poderia ser um pouco mais romântico. Sabe? Além disso, quero me afastar de todas as multidões e por aqui somos apenas eu, você e a vista. Ah, eu não vou passar o fim de semana inteiro num lugar desse. Sem banho, eu falei pra você. Ok, tudo bem. Se significa tanto pra você, e você cheira tão mal pela manhã, prometo que iremos para um camping adequado para tomar banho, ok? Tá bom. É lindo mesmo. Não tão lindo quanto você. Vem aqui. Por que não? Você começa a desfazer as malas e eu preparo o chá. Sim, claro. Não há nada além disso que eu prefiro estar fazendo agora. Então, está escrito que devemos andar cerca de 4 horas para chegar até o alojamento. Se quiser chegar lá para o almoço, é preciso começar cedo. Sim. Ei, não jogue isso fora, eu como. Desculpa, você deveria ter dito. Tudo bem. Ei. Por que não experimenta seu presentinho enquanto eu termino de lavar a louça? Theo. Qual o problema? Quer que eu pare? Eu só tô cansada. Tudo bem, se não está com vontade, não tem problema. É, eu não tô com muita vontade. Sem problemas. Por que a gente não termina de limpar e descansa um pouco? Claro, tudo bem. Conheço você. Sei que não se sente à vontade com isso, mas o médico disse que é perfeitamente normal. Bem sabe, enquanto estiver grávida. Ei, vai colocar os pés para cima, eu termino aqui. Ok. Obrigada. Theo, acorda. O que foi isso? Hein? Eu ouvi alguma coisa. Lá fora. Algo bateu na van. Não, deve ser o vento, querida. Volte a dormir. Não foi o vento. Foi um grande estrondo, isso sim. Ok. Tenho certeza que deve ser o gerador que parou de funcionar. Veja, a TV está desligada. Deve ter ficado sem combustível, ok? Acalme-se. Você não vai lá verificar? Não precisa, foi só isso, ok? Não fique assustado, está tudo bem. Apenas fique aqui dentro, ok? Provavelmente não é nada, mas mantenha a porta fechada, tá bom? Espere, fique no trailer. Você fica no trailer. Vou dar uma olhada. Jesus Cristo! Droga, Theo, você me assustou. Desculpe, temos uma visita. Amigo, como disse que se chamava? Desculpe assustá-la, senhorita. Meu nome é Thwaites. Policial Thwaites. Eu estava passeando com meu cachorro pela vila quando eu avistei seu veículo. Achei melhor vir até aqui e dar uma olhada. Temos caçadores furtivos por aqui e uns suspeitos que não vêm fazer nada de bom. Certo. Será que nós podemos ficar por aqui, hein? Temos muitos trailers por aqui. É mais barato que o camping, as vistas são melhores. Desde que leve o seu lixo embora, pode fazer o que quiser. Belo trailer. Nunca vi um como esse antes. Quanto tempo planejam ficar? Apenas o final de semana. Vocês são de... Então são da Inglaterra? Sim, bem, quero dizer, eu sou e ela é local. Foi o que pensei. Posso te oferecer algo para beber? Chá, café ou... Bom, já que sou de folga, não me importaria com algo um pouco mais forte, se tiver. Bem, eu tenho... uísque, se estiver tudo bem. Não é o meu favorito, mas serve. Legal. Você quer água? Infelizmente eu não tenho gelo. Não. Desculpa, mas... policial Thwaites. Você tem alguma identificação aí com você? Só pra saber que... há muitas pessoas estranhas ao redor e... você poderia ser qualquer um. Como você não tá de uniforme... Mas é claro, senhorita. Todo cuidado é pouco por aqui, afinal. Até onde vocês sabem, eu poderia ser um estuprador ou um assassino. Não precisamos do seu documento de identidade. Rose, vamos lá. Você tem como provar quem você é? Rose. Não. Está tudo bem. Aqui está. Então você passa a maior parte das noites patrulhando estacionamentos nas montanhas? É isso? Ficaria surpresa. É uma grande parte do que fazemos. Ficar de olho nos malucos esquisitos que não fazem nada de bom em lugares remotos. Sim. É bom saber que alguém está de olho em nós. Certo. Eu estarei indo. Agora... certifiquem-se de trancar a porta, e se eu fosse vocês, eu teria uma trava naquele gerador. Pode não estar lá pela manhã quando se levantarem. E se quiserem meu conselho, reservem o camping. Ótimos banheiros com água quente e tenho o conforto de saber que há outros turistas por perto. Sim, bem, na verdade são os turistas que estamos tentando evitar aqui. Ok. Eu já estou indo. Tudo bem, ótimo. Bem, se nós... vermos algo suspeito, chamaremos a polícia, eu acho. Certo. Faça isso. Sim. Durma bem, senhorita. Bem, ele parecia simpático. Ele foi um idiota. O pervertido não conseguia tirar os olhos de mim. Bem, você pode culpá-lo. Olhe para você. Ei, não consigo imaginar se você estivesse usando o seu presentinho, hã? Theo, por que os homens só pensam nisso, hein? Que saco. Não pensamos apenas em uma coisa. Agora, vamos apagar as luzes e vamos ao que interessa. Estou brincando, vamos dormir. E quanto à batida? Por que ele bateria 3 vezes e depois simplesmente desapareceria? Eu não sei. Talvez ele tenha se entediado e ido embora, sabe? Demorei um tempão para sair da cama. Vamos lá, relaxe. Você está nervosa desde que chegamos aqui. Você está certo. Desculpa. Está tudo bem. Venha, feche a persiana e vamos dormir. Acho que isso já é emoção suficiente para uma noite. Bom dia. Oi. Theo, pare. O que foi? Não é nada. A persiana me deu um susto, só isso. Ah, ok. Não devia estar preparando o café da manhã? Você está bem? Tô bem. E como está meu homenzinho hoje, hã? O que foi? Você quer ser a mãe? Coloque seu presente e sente no colo do papai. Uau, sentiu isso? Sentiu o quê? Ele chutou. É impossível. Os bebês só começam a dar chutes bem mais tarde. É sério, eu senti isso. Ei, amiguinha, você está aí? Está me ouvindo? Theo, sai de cima de mim, tá? Eu não consigo respirar com você assim. Tudo bem, rabugenta. Alô? Alô? Quem era? Número não identificado. Não sei, acho que se fosse importante eles ligariam de volta, certo? Bom, senhor. Realmente essa foi uma ótima ideia. Oh, eu te disse. Sabe, deveríamos fazer isso uma tradição familiar vir aqui. Champanhe, senhora? E isso é por? Por nós? Para um novo capítulo em nossas vidas e a nossa família. Veja, eu sei que você está super animado, mas... por favor, pelo amor de Deus, não se empolgue tanto com tudo. Ainda é um estágio muito inicial. Ainda não tem nem 12 semanas. Não vamos lá. Por que estamos falando assim? Eu só tô sendo bem realista, tá? É que muitas coisas ainda podem dar errado nesse estágio, sabe? Eu só não quero que a gente fique alimentando esperança, sabe? O que houve? Rose, nós temos um bebê, ok? É claro que eu vou alimentar minha esperança. Tudo bem, eu sei que você está preocupada. Caramba, eu estou apavorado, mas... as pessoas têm bebês o tempo todo, e se eles podem fazer isso, nós também podemos. Olha, veja, as chances de dar algo errado são tão pequenas que nem vale a pena pensar nelas, ok? Agora me dá um beijo. Vamos tirar uma foto. Apenas uma para o álbum de família. Esta será uma selfie histórica. Levante seu remo. Ei, espera, eu preciso fazer xixi. Tudo bem, mas seja rápido porque vai escurecer daqui a pouco, tá bom? O que foi? Desculpa. Eu achei que tinha visto algo na floresta. Vamos sair daqui. Está bem. Aqui estamos. Não poderia. Ok, você quer um pouco? Eu não tô com fome. Qual é? Tá de brincadeira. Caminhamos o dia todo. Eu tô bem, eu comi uns biscoitos. Eu acho que a gente não devia ficar muito tempo. Quanto tempo ainda para escurecer, será? Bem, na verdade, não muito. Pode escurecer muito em breve. Veja, para ser sincero, acho que deveríamos passar a noite aqui. Eu não vou dormir aqui. Ai, vamos, a gente tem que voltar pro trailer. E se formos agora, a gente vai ter bastante tempo. Olhe, me desculpe, quero dizer. Sem uma bússola ou mapa, podemos nos perder mesmo por aqui. Sabe, essas trilhas podem dar em círculos e podemos acabar nos perdendo na floresta e comer um ao outro, cortar nossos próprios braços. Mas olhe, sério, ok, temos um teto sobre a nossa cabeça aqui, temos uma fogueira, temos água, temos comida e temos um ao outro. Vamos lá, vai ser romântico, não acha? Olha, a gente tá até sem uns sacos de dormir, então, quanto a essa questão... desse banco ser a cama? E não precisamos de sacos de dormir. Temos esses cobertores aqui. Podemos usar nossas mochilas como travesseiro. Vamos lá, será uma aventura. Olha, sei que você está passando por uma montanha-russa de emoções agora, mas você precisa me deixar ajudá-la. Tudo bem, estou aqui para você, sabe disso? Eu sinto muito. Ai, minha cabeça está muito confusa nesse momento, então... eu sei o quanto você está se esforçando. Tudo bem. Está cansada, só isso. Ok, veja. Vou acender uma fogueira. Você terá uma cama feita. E amanhã, prometo que sairemos logo cedo. E podemos passar o dia todo em uma loja de roupas femininas muito chata para você. Tá bem? Vamos lá, vamos nessa. Já marquei uma consulta na clínica. A minha decisão está tomada e eu não vou manter o nenê. Rose, se vai fazer o maldito aborto, nós vamos terminar. A decisão é minha. Theo? Theo? Olá? Tá acordada? Sim. O que você está fazendo? Nada, só pensando. Ok, sobre o quê? Nada. Sim, você não pode ficar pensando em nada. O que é? Não é nada interessante. Sim, tudo bem, mas isso cabe a mim decidir, não é? Vamos lá, você tem estado estranha desde que chegou aqui. Não é nada. Eu só tô cansada. Eu não consegui dormir lá. Os cobertores que coçam, a fumaça. Só tive uma noite de sono terrível. Queria um ar fresco. Só isso, nada demais. Teve outro pesadelo? Eu não me lembro. Ah, isso não importa. E a névoa se foi também. Nós dois estamos acordados, então vamos embora daqui e voltar pro trailer. Você está bem? Sim. Eu tô só cansada mesmo. Preciso de uma xícara de chá, um banho e uma cama adequada. Tem certeza que é isso? É, vamos. Vamos, tá? Ah, exatamente quem eu estava procurando. Acho que isso pode ser o seu. Onde conseguiu isso? Uma pessoa muito honesta andando com o cão encontrou-o perto do lago, em seu caminho para o alojamento. Entregou ele na estação em Glenmore. Eu te reconheci pela foto no telefone. Quando eu estava dirigindo para o trabalho, vi seu trailer aqui. Então pensei em voltar e ver se já tinham voltado. Muito obrigado por isso, sabe? Se isso fosse onde moramos, nunca mais veríamos. E por acaso você estava passando pelo nosso trailer? Isso mesmo, senhorita. Sim, ambos ficamos muito gratos, não é mesmo, Rose? Só um dia de trabalho, senhor. Agora, há algumas chamadas perdidas em seu telefone. Alguém está muito interessado em falar com você. Agora, vão seguir meu conselho e reservar um camping hoje à noite? Está chegando uma grande tempestade e eu não aconselharia ficar aqui novamente. Na verdade, íamos fazer a reserva no camping. Precisamos de um banho. Ótimo. Bom, aproveitem sua última noite em Cairngorms. Tenho certeza que vão. Obrigado. Como você sabe que é a nossa última noite? Porque quando eu conheci vocês, disseram que ia me passar o fim de semana. Cuide de seus pertences quando estiver fora de casa, senhorita. Talvez não tenha tanta sorte da próxima vez. Muito bem, obrigado. Muito bem, vamos antes que feche as lojas. Pegaram as comidas, sim? Eu vou tomar um banho. Ok. Tem gente aqui. Eu disse que tem gente aqui. O que você tá fazendo aqui? Como você conseguiu entrar? Ah, o velho truque da moeda sempre funciona. Faço isso desde as aulas de natação. Você me assustou muito, sabia? Veja, se eles pegarem a gente aqui, a gente vai ser expulso, sabia? Sabe, eu pensei, bem, eu preciso de um banho. Você está no chuveiro? Seria uma pena desperdiçar água. Não se pode desperdiçar. Você parece um cachorro no cio. Você não pode me culpar, olhe pra você. Me desculpa, eu... Qual é a porra do seu problema? Sério, isso é uma grande merda. Theo... Estou farto dessa merda. Cansei, dane-se. Theo... Socorro! Me ajude! Vamos lá, levante os braços. Quanto tempo levou a gravidez? Quantas semanas? 10 semanas. Eu 10 semanas? Eu recomendo um aborto induzido por medicamento. É semelhante a um aborto espontâneo tardio. Você dará à luz naturalmente. Eu preciso do nome do seu marido. Ou namorado. Você pode ligar para os meus pais. Te vejo às 9:30 em ponto. Ei. Como está se sentindo? Com sono. O que aconteceu? Você não se lembra? Não. Querida, você não está bem. Do que você está falando? Precisamos te dar ajuda. Pelo quê? Os médicos querem fazer alguns testes, mas eles não vão fazer nada até amanhã seguinte. Mas você vai ter que passar a noite aqui, ok? O que está acontecendo comigo? Ei, não se preocupe. Eu não vou a lugar nenhum, está bem? Eu vou ficar aqui do seu lado. Tá bem? Agora eu contei aos médicos sobre a sua situação e eles me garantiram que o bebê vai ficar bem. Ok? Que bebê? Como assim que bebê, Rose? O nosso bebê. hotel não tem nenhum bebê. Como assim não há bebê? Claro que há. Não há nenhum bebê, Theo. Eu não tô grávida. Ah, querida, você está em choque. É claro que você está grávida. Olha aqui, sinta sua barriga. Viu? Está sentindo? Eu fiz um aborto. Não, você não fez porque você faria. Eu fiz um aborto. Eu ia te dizer, não, não, mas... Não, você só está em choque. Foi uma decisão minha. Ouça você. Não sabe o que está dizendo, ok? Conversei com os médicos sobre isso. Eles verificaram, querida. O bebê está bem. Você está bem. E tudo vai ficar bem. Ok? Você só precisa descansar um pouco. Por que você está falando comigo como se eu fosse uma criancinha idiota? Theo, ouça. Não há bebê nenhum. Eu fiz um aborto há 2 semanas atrás. E agora alguém atrás de mim, e eu não sei quem ou porquê, mas alguém nos seguiu de casa até aqui e está desde tão nos seguindo. Ouça, Rose, pelo amor de Deus, ninguém está seguindo você. Por que eu faria isso comigo mesma? Por que eu me cortaria, Theo? Ok, então quem é essa pessoa que seguiu você até os chuveiros e cortou você com a lâmina de barbear? Por que alguém faria isso? Por que eu faria isso comigo mesma? Eu não sei por que você fez isso, mas você fez. Não, fui eu, não. Rose. Isso não é real. Tem algo acontecendo comigo. Talvez eles tenham me dado drogas ou algo assim, sei lá. Eu não sei. Por que você não acredita em mim? Porque a lâmina de barbear estava no chão do chuveiro ao seu lado. Ok, eu vi. Não havia mais ninguém lá. Está tudo bem. Rose, se acalma, Rose. Rose, respire lentamente. Rose, se acalma. Rose, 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 respire devagar, Rose. Ei, alguém pode me ajudar rápido? Rose, apenas respire. Rose, respire devagar, respire devagar. Respire mais devagar, ei. Você pensa que você está indo? Eu preciso sair daqui. Não me impeça. Onde pensa que tá indo? Pare! Pare! Vem aqui, agora! Me deixa aí! Vamos! Me solta! Me solta! Me solta! Me solta! Me solta! Me solta! Como está se sentindo? Sabe por que estou aqui, não é? Pode me dizer o que aconteceu no hospital ontem à noite? Você e o Sr. Pierce tiveram alguma discussão? Sobre o que vocês conversaram? Rose, seria melhor para todos se apenas me desse uma declaração. Sabemos o que você fez. Mesmo que no calor do momento, sabemos como podem ser os relacionamentos. Num minuto, vocês são os melhores amigos, e no outro, vocês não suportam ver um ao outro. Não era o Theo. Era outra pessoa. Malditas luzes. Rose? Estamos prontos para começar? Eu preciso que relaxe. Daqui vamos nós. Sentirá um leve arranhão da agulha. Eu vou usar uma cânula que causará um pouco de pressão. Não consigo fazer isso. Eu preciso que relaxe, Rose. Por favor, eu não consigo. O tempo está se esgotando, Rose. Por favor, entre em contato comigo o mais rápido possível. Uau, você sentiu isso? Isso é impossível. O bebê está bem. Você está bem. Eu não consigo fazer isso. Por favor, não. Eu preciso que relaxe. Eu tenho que sair daqui. Rose. Rose, já se passaram 6 meses daquele final de semana. Ainda não falou sobre isso. Precisa começar a falar, ou nunca chegaremos a nenhum lugar. Estamos aqui para te ajudar, Rose. Se for isso, então é melhor voltar para o seu quarto. Rose, seu bebê deve nascer a qualquer momento. Já pensou em algum nome? Theo. O nome dele é Theo. Bebê do mal.